Caramba. Entendeu? Agora que a parada tá dando certo. Comecei primeiro, depois saí do quartel. Servi no quartel, fiquei um ano certinho. Quando eu saí, eu falei, mano, vou fazer o que agora da minha vida? Tava perdidão, não sabia nem o que fazer. Aloado assim, sabe? Tô eu ligado, tá ligado. Vou fazer o que da minha vida. Aí quando eu parei, analisei e falei, pô, internet. Deus botou no coração. Quando tem, é quando chamada, não o tem né, jeito. Quando é, é, é de Deus, não é, tem tempo, jeito. Aí ligado. comecei, como eu sempre fui criado com a minha avó, comecei gravando lá e tal, na casa dela mesmo. Coisas que ela fazia comigo. Eu queria mostrar pro pessoal, entendeu? Tô ligado. As ações dela e tal. Tô Falei, ligado. pô, mano, acho que isso vai dar certo. Comecei a gravar. Até peruca eu botava, tinha uma vergonha, pô. Um homem de peruca assim, nada Mano, contra, mas né? como é que tu lidou com a vergonha? Porque, pô, pô é difícil. Tipo assim, quando Sim. você já. Já faz um tempo é até de boa. Agora começar do nada assim é difícil. é difícil. Como é que tu lidou, pô. mano? Pô, mano, foi difícil. Te falar, na escola o pessoal via. Na escola não, perdão. No trabalho já, né? Tinha saído da escola e tal. Isso. Depois do quartel, no trabalho, rapaziada. Pô, cara, olha o moleque gravando de peruca e tal. Nada contra quem usa, é. né? Mas tipo, pô, eu olhava assim e falava, pô, será que tá dando certo? Será que é isso mesmo? Será que vai? Aí eu falei, pô, acho que eu vou mudar esse tipo de conteúdo. Aí fui gravando, fiquei meses gravando assim, né? Começou com o conteúdo assim? Comédia, mas tipo assim. Foi nesse foi, intuito mesmo, foi né? Foi comédia, assim? mas. Esse intuito da minha avó. Ah, fala, tô entendeu? ligado. Foi, foi o start. Daí que eu comecei. Foi. Mas teve alguma e... referência pra você já começar assim já? Porque eu sempre fui criado com a minha avó. Eu falei, pô, cara. Não, assim é uma ela. referência tipo assim, ah, um desculpa, meio artístico, tá sim, ligado? Sim, sim, desculpa. Foi vocês conhecem Isaías do, do TikTok do Instagram? Aquele que imita mulher e homem ao mesmo tempo, encenando. Acho entendeu? que eu tô ligado, quem é? Ele encena um com cabelo ele mesmo. baixinho, Isso, um sim. moreninho, né? Isso. Tô ligado. Tô referência. Ligado, é? Eu olhei o vídeo dele e falei, pô, esse cara é top, cara. Tô ligado. Preciso fazer uma parada desse nível. Aí tu já começou entendeu? nessa pegada Comecei. já. Comecei. Mas conforme eu falei da vergonha, falei, pô, não vou fazer ficar fazendo esse tipo de vídeo não. Minha avó e tal. Falei, pô, vou tentar pular. Aí mudei. Comecei a fazer dublagem. Dublagem, dublagem, dublagem. Não deu certo também. Falei, pô, não é possível. Isso não é pra mim, não. Não é pra mim, não. Graças a Deus, deu o um botão no meu coração comecei a fazer iFood. Fiquei desempregado desse trabalho que eu estava. Comecei no iFood, mano. Comprei a mochila, direitinho, bicicleta. Falei, ah, vou começar. Um dia eu andando assim, falei, pô, por que eu não posso investir nisso? Peguei a câmera assim, virei. Começou a gravar, eu gravar. E deixou. É, graças Deu a bom. Deus tá dando certo, mano. Fala, o maior vídeo meu aí, 9 milhões. Pô, fiquei muito Pô, feliz. Pô, 9 milhões é bastante coisa. Pô, mano. muita gente. No Instagram, 9 milhões, no TikTok tem vídeo de 2 milhões também, entendeu? Caraca, bastante coisa, mano. E a gente tá levando de várias coisa. Mas é. tipo assim, me conta é, como é que foi essa, essa transição para você. Porque no caso aí você fez três tipos de conteúdo diferentes. Como é que foi a transição do. Como é que foi a transição? Me conta, do primeiro pro segundo e do ah, segundo sim, pro terceiro. Sim, sim. O primeiro, pelo menos o start, né? Que foi o conteúdo da minha avó, eu deixei levar. Falei, pô, vou levar, vou levar. Só como eu vi que, que a vergonha era tanta, mano. A vergonha era tanta de, de olhar assim e falei, pô, será que um dia eu vou estar andando na rua e o povo vai me ver naquela cena ali, naquela situação, tipo, de mulher? Ah, tô ligado. Assim, entendeu? Nada contra, como eu tô falando. Uhum. Mas eu fiquei meio assim, falei, pô, vai dar certo não. E a rapaziada, era muita doação, cara. Eu levo é, o coração. Começou entendeu? em que ano, mais ou menos, sabe? Foi como tem três anos, 2021, se eu não me engano, 2020. 2021? Uma parada assim, foi no final de 2020. Ah, tipo, quanto tempo gravando só conteúdo assim de imitando a tua avó? Da minha avó foi uns cinco meses. Caramba, cinco bastante meses. tempo. E foi... não teve relevância em nenhum vídeo, não? Nada, nada. A vídeo... maior visualização que eu tive foi... Acho que 5 mil visualizações só. Ah, Pô, cinco, cinco meses, pá, só cinco Entendeu? mil. Entendeu? E tipo, fora o tempo, né? Que você grava... É... Você mesmo se grava, bota hang light e grava. Isso aí. Troca de roupa, bota a roupa da sua avó, né? Da minha avó no caso. É. Bota a roupa, depois a peruca. Logo após você tira, já bota essa cena, vai gravando. E, e... fora editar ainda. Mó trabalhão. E pior de tudo, mano, é que tipo assim, quando você não tem a recompensa, tipo, a visualização isso, alta, pô. um vídeo, pô, vídeo trabalhoso, pra não ter a visualização alta, é, isso é isso frustrante, aí. tá ligado? Isso aí. Como pô. é que tu, tipo assim, como é que tu continua, mano? Esses cinco meses sem você ter uma relevância criando conteúdo nessa pegada... O que te motivou a continuar? A fé, né, cara? A fé, mano. Se tu olha e fala, pô, vou chegar lá. Mas pra chegar eu tenho que passar por esse processo difícil. Não, não é no primeiro vídeo que eu, que eu vou postar hoje e já vou ter um milhão de visualizações. Não é no primeiro vídeo, nem no segundo. Talvez nem no, no nono vídeo que eu gravar não vai ser, entendeu? Isso aí, né? Teve uma hora que eu falei, não, vou continuar. Vou continuar, vou continuar. Cinco meses. Falei, vou continuar. Depois que eu vi aquela mudança, falei, não... Não é pra mim, não. Esse vídeo tá muito. Tô muito flopado, tipo isso. Falei, isso não é pra mim. Logo após, já fiz essa mudança de dublagem. Falei, pô, dublagem acho que vai. Vai dar certo. Começava a puxar os vídeos, gravava áudio, editava tudo direitinho. Não dava certo também. Falei, caraca, tô correndo em vão, mano. Sabe quando parece que tá correndo e não sai do lugar? Dá aquela vontade de desistir, pô, né? muitas vezes, já chorei, muitas vezes, cara. E o pessoal e... em tua volta, mano? Como é que, tipo assim, como é que eles viram, assim, essa tua. Ah, vou criar conteúdo do nada? Como é que eles viram isso? Maluco, esse cara é maluco, cara. Chamaram de é, maluco. É, nem todos, não vou generalizar. Mas a maioria. A maioria. Muita a maioria, gente. A Ainda mais se assim, família, mas pessoal de fora, assim, amigos, colegas, né? Pô, uhum. que é isso, cara? Tá postando vídeo agora do nada, cara. Vai trabalhar. Eu já, já ouvi muitas pessoas falar pra mim. Vai trabalhar. Vagabundo. Vai trabalhar. Ligado, tá perdendo tempo nisso. É. Já ouvi falar. Sem é mentira. E.